Olá, olha, boa noite. Cinco minutinhos atrasado, aliás, quero deixar registrado aqui que entramos a partir de hoje às 18h30, não mais às 18h20, porque estamos no Facebook e também no. E também no YouTube. <laughs> e estou com ingressos de Pedro Coelho na mão. 50 pares de ingressos para São Paulo e Grande São Paulo. São endereços de São Paulo e Grande São Paulo. Daqui a pouco a gente coloca o link aí na tela. Antes vou falar das estreias nos cinemas nesta quinta-feira. Vou falar de filmes do look, três filmaços para ver no look. E vamos falar de cinema e de tudo mais que vocês quiserem falar. Não é isso, Thiago? Boa noite, Miguel. Boa noite, leitores de Veja São Paulo. Olha, já tem gente acompanhando o nosso live lá no Facebook, no YouTube também. A Beatriz está no YouTube, Santa tá lá também. O Sam está acompanhando pelo Face e pelo YouTube. Olha só. Fernanda, Cláudia, Tabata, Eliadson, Cida, Tatiana. Temos ingressos hoje, né? Temos ingressos de Pedro Coelho que é a estreia de hoje. Acho até a melhor estreia até não. Acho a melhor estreia dos filmes que eu vi, lógico, uh, estreando hoje nos cinemas. Pedro Coelho, um filme encantador e adorável para toda a família. Não é só para criança, não. Eu me diverti muito. Achei esse. Aliás, vamos começar já falando de Pedro Coelho, Thiago. Vamos lá, Miguel? Então vamos lá. Cartaz de Pedro Coelho na tela, em três estrelas. Ele tem fome de aventura, é isso mesmo. Esse Pedro Coelho é um personagem da escritora Beatrix Potter. Ela criou o Pedro Coelho em 1902, se não me engano, ali no começo do século XX. Aí você pensa, gente, será que vai sobreviver fazer um, né, um filme? Na verdade, é, um, é uma mistura de filme de live action né, com animação, porque os coelhos e outros animais são animados, né? são. A computação digital ali. Uh, e olha que deu certo, viu? O Pedro Coelho tem uma esperteza, tem piadas ótimas, tem um humor, tem uma trilha sonora deliciosa, até com música, até ópera tem, tem na trilha do Pedro Coelho. E eu fiquei muito empolgado com o filme. Um filme ágil, divertido. E é isso, assim, acho que é aquele filme que. De, eu ia falar dos 8 aos 80, mas acho que até criança com cinco, seis anos ali vai embarcar direto nas aventuras aí do Pedro Coelho. Miguel, o Alan ele disse que assistia Peter Rabbit na TV Cultura. Peter Rabbit é, é, o, é o nome dele em inglês, né? Peter Rabbit. E a Adriana comentou lá no YouTube que chegou a melhor hora do dia. <laughs> lá, a vida do Miguel. A Cris pergunta se é filme ou é desenho. É Miguel? filme e de, assim, na verdade é filme. É filme porque são atores. Só que eles contracenam com os animais que são animação, né? Então, é filme, não é desenho não, é filme. Aliás, Miguel, no, na semana passada muitos perguntaram sobre o delay entre a transmissão do Facebook e do YouTube. Hoje não tem delay e, aliás, a do YouTube, já dando a dica para quem tem problemas na hora de conseguir ingressos, a do YouTube está um pouquinho antes do Facebook. Vou deixar só uma dica aqui. Né? A Cris pergunta se parece Paddington. Parece então sim, parece Paddington, porque são personagens ingleses, as histórias se passam na Inglaterra. Uh, um dos personagens do Pedro Coelho, inclusive, trabalha na Herald, né? aquela aquele magazão, aquela loja de departamento grande que tem em Londres. Então, assim, lembra-se lembra, muito Paddington, só que aí num ambiente, digamos, mais rural, né, porque é no campo que se passa, não é em Londres, né? Mas é, é tão delicioso que, se você gostou de Pedro, então com certeza você vai gostar de Pedro Coelho. Pois é, Miguel, temos mais estreias essa semana? Temos mais estreias essa semana. Vamos falar do que? Vamos falar de um filme que, olha, fiquei decepcionado, viu, Tiago? A Livraria. Aliás, até uma, uma, uma leitora escreveu no meu Facebook, que, criticando um pouco o meu vídeo aí da semana, em que eu falo que é um filme desanimador. Aí ela fala: ah, mas é um drama! uma né? personagem né? viúva, que que você que queria né? Né? com essa palavra desanimador. Aí eu falei assim que eu acho assim que, o, que um drama pode ser um drama enérgico, pode ser um drama animado, animado nesse sentido. Eu não queria um filme alegre, mas eu queria um filme com uma energia maior né? e que eu não vi na livraria. E o que eu fiquei mais espantado ainda é que o filme ganhou cinco prêmios no Goya. O Goya é o Oscar espanhol, ou seja, é tipo assim, The Best, né? É o melhor filme que os espanhóis consideravam. Uh, tinham quatro na competição, uh, inclusive o Verão de 1993, que eu não, não gosto, não acho uh, excelente, mas acho bem melhor. O Thiago gosta muito do Verão de 1993. Tava na competição com o melhor filme, dos outros dois eu não assisti. E acabou ganhando a livraria. Aí você vai assistir. É inspirado num livro de uma autora inglesa, se passa na Inglaterra, os atores são ingleses e o filme é todo falado em inglês. Agora, gente, que raios o Goya dá o prêmio para um filme inglês? Só porque tem uma coprodução com a Espanha? Não entendi. A diretora espanhola, Isabel Coixet fez, mas tem um trabalho já no cinema falado em inglês há muitos anos... Então, assim, olha, realmente eu não entendi essa do Goya de premiar esse filme. Uh, história, história bacana de uma viúva em 1959, numa cidadezinha muito pequena uh, na Inglaterra, uma vila de pescadores na Inglaterra, e ela decide abrir, como diz o título, a primeira livraria no lugar. Só que tem uma, uma mulher que não concorda porque ela está usando um prédio histórico onde essa mulher, que é uma. Milionária ali da, da cidade, gostaria de construir um centro cultural. Mas ela vai, ela enfrenta todo mundo, e pede um empréstimo bancário e, e monta a livraria. É legal porque ele, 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 o filme tem uma coisa bastante nostálgica, assim, de resgatar a, essa importância da leitura. Eles falam de quando ela recebe o Lolita do Nabokov. Não é um filme ruim, não. Longe disso, assim. Eu acho que o filme tem grandes momentos, tem bons momentos. Só que eu acho que a história fica assim, é contada de uma forma tão tão xoxa e acho o desfecho tão, tão bobo, assim, não, não sei, não, não embarquei muito hum. na livraria, não. O Ângelo, Miguel, hum. também não gostou muito do filme, ele disse que achou decepcionante, promete muito, mas não chega muito longe, é, o Ângelo, que aliás, que está ele... sempre comentando aqui com a gente. Eu, eu acho que é um filme que não chega lá, é um filme que não, não te provoca, assim, não é um filme provocador, não tem um desfecho que você espera. Mas, Miguel, há hum. controvérsias, viu? O hum. Hugo Dourado gostou de A Livraria, mas hum. ele não acha um baita filme. Ele disse que na sessão em que ele foi tinha gente do lado dele chorando. Nossa. É emocionante o filme? Mais ou menos? Não? Lá no YouTube temos comentários sobre o Pedro Coelho. Gustavo Henrique, quero muito ver esse filme, inclusive a trilha sonora com Ruge. A trilha sonora é do Ruge? Sim, Miguel? a versão nacional. Deve ter ficado incrível. Ficou incrível? <laughs> não. Ah, ficou, não sei. Tu não gosta de Ruge? Eu vi o Ruge no, no Serginho Groses, que aliás foi a maior, foi a maior audiência do, do. Porque tava Ruge, uh, Cleo Pires e Tata Werneck. Então, assim, era uma conjunção Verdade. ali que levou o, o programa do Serginho Groesman e o Altas Horas até a maior audiência do sábado passado. E Legal, elas cantaram tá... a música do Pedro Coelho. Do Pedro eu acho. Coelho. É. Pra quem. Está é, curioso com a história do Pedro Coelho. Daqui a pouquinho temos ingressos para vocês. Olha, o Miguel está mostrando aí. Pares aqui, ó, de Pedro no Facebook. Coelho. Temos transmissão simultânea no YouTube de Veja São Paulo. Já dei essa dica, vou dar de novo. Não temos delay essa semana, então, olha, fica Vai a dica, lá YouTube. YouTube, Veja São Paulo, ingressos, ó. Quem sacou aí a mensagem, fiquem atentos. Vamos olha, seguir, já Miguel. falamos de Pedro Coelho, já falamos de A livraria, vamos falar de outra boa estreia de hoje. Aí, um filme que não é para crianças, que nem o Pedro Coelho, não é? É um filme para adultos, mas achei bem bacana também. A melhor escolha. A escolha, aliás, começando pelo casting, afinadíssimo: Brian Cranston, Steve Carell e Lawrence Fishburne, fazendo, digamos, três representantes da América, né? três representantes dos Estados Unidos, três ex-combatentes do Vietnã, da guerra do Vietnã. Que em 2003 tem vidas completamente distintas. O Steve Carell é um viúvo que vai procurar esses dois ex-colegas, ex-amigos né, do Vietnã. O Brian Cranston virou o dono de um bar, decadente, mulherengo, uh, sozinho. E o Lawrence Fishburne, ao contrário, virou um pastor evangélico, casado, que tem a sua igreja uh, e os fiéis né, que o seguem e o Steve Carell vai ao encontro deles com um pedido muito especial que eu não vou revelar qual é uh, não contei isso na minha crítica até tinha perguntado se você já tinha visto Tiago porque eu não quis adiantar qual é esse pedido que o Steve Carell faz para os dois amigos deles mas o que é isso na verdade é um retrato dos Estados Unidos hoje e como esses três homens uh, se colocam ali uh, Diante uh, de situações bastante. de uma situação em especial muito inesperada, que é o pedido que o Chief Carol faz. Eu não quero adiantar muito sobre o filme, porque eu acho que qualquer coisa que você fale vai estragar as surpresas que ele tem. Miguel, Mais três temos... estrelas aí. Temos um leitor nosso que já viu o filme, se consegue ver adivinhar, Rezende. Arthur Rezende, está aqui online. Fiquei bem decepcionado com esse novo filme do Richard Linklater, bem abaixo de tudo que o diretor fez nos últimos anos. Apesar de boas interpretações do elenco principal, em nenhum momento consegui me envolver por completo com a história. Ele achou bem mediano o filme. É, o Hugo viu também, mas ele não opinou aqui. A Kenya, como faço para ganhar ingressos? Daqui a pouco a gente vai a soltar, a o, a gente link vai soltar o link aqui na tela. E temos a pergunta se a música do Ruge no Pedro Coelho é a sererê. Eu nem vou te dizer como a nossa leitora Karen escreveu a sererê, mas eu consegui interpretar, é a sererê mesmo. É a sererê? Não. Não, né? A sererê já é a era uma música do Ruge, né? Não tem a sererê no Pedro não, Coelho. tá? A sererê, que, é, que, que eu saiba, já era uma música do Ruge. Já, já era. era um, não, a, a música do Pedro Coelho é uma música uh, original do filme que é vertida para o português, com o Ruge cantando. Agora não me peça essa informação que eu não vou saber qual é. Ângelo Cordeiro, a melhor escolha, adorei uma dramédia. É uma, uma história dramédia, de comédia com drama, é, é. muito bem é. levada pelo diretor Richard Linklater, onde o ator Brian Cranston rouba a cena, é um filme de amizade de veteranos sem ser machista demais e sem ser patriota demais também, é, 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 eu acho isso também ele, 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 é engraçado que assim, é um filme que ele não é uma patriotada mas ele tem um patriotismo muito bonito no filme eu, eu, eu curti, viu, eu curti a Adriana está acompanhando a gente no YouTube e disse que queria que o YouTube tivesse joias e corações para enviarmos. Ó, fica a dica aí para o Google. Olha, vamos antes de já falar... Já tem mais gente lá no nosso live do YouTube hoje. Olha, olha, olha YouTube. Vocês estão aprendendo, Daqui a gente. pouco, a, a gente, Olha, quando, quando o YouTube passar o Facebook... A gente vai levar todo mundo para ver Vingadores, <laughs> parte 3. Vingadores, qual é esse Vingadores? Guerra Infinita, Guerra Infinita. Guerra infinita. Guerra infinita. Então, não promete, Tiago. Não promete, Pois A né? gente não pode cumprir. <laughs> Uh, três filmes, faltam falar de dois: A Odisseia e Por Trás dos Seus Olhos. Mas antes, vamos à promoção do look. Então, olha, uh, falando em promoção do look, falando em Clint Eastwood, né? Clint Eastwood, que tá com seu novo filme em cartaz. Que eu não vi, para falar a verdade, não tive muita vontade depois de todas as críticas, e colegas e amigos que nem o Thiago que assistiram e me deixaram pouco animado para ver. Trem para Paris. Embora tenha Paris no título, né, uh, não fiquei muito animado, mas olha: Além da Vida, que é a primeira sugestão aí do Luke é um filme que eu acho imperdível. É né? um filme aí que trata de morte, de espiritismo, com uma, de uma maneira muito sensível. São três histórias. A primeira delas é absurdamente bem filmada, que é o tsunami na Ásia né? com que faz com que uma mulher uh, morra por alguns segundos. E ela passa a rever a vida dela depois disso. Depois tem uma outra história, que é de dois uh, uh, de, de irmãos gêmeos, em que acontece um acidente com um deles, não vou adiantar, né? E a outra história é a história do Matt, do Matt Damon, que é um médium, né? Uh, que atende as pessoas. Mas ele mesmo não gosta de ter esse dom. Então são três histórias que os personagens vão se encontrar em algum momento. Mas eu gosto muito. Então, essa é a dica aí. Do, do, uma, a primeira dica do look para ver de hoje até domingo, de graça, na internet, no Smart, na Smart TV, no tablet, onde você quiser. Astrid diz que esse filme é lindo, Miguel. Super dica sua. Fomos, falamos de Vingadores, né? inventamos de falar sobre Vingadores. Já vieram fãs do Vingadores. Nosso, é, nossa transmissão lá no YouTube. Tem mais pessoas assistindo, porque a gente prometeu que levaremos todos para ver Vingadores, né? A gente já está anotando os nomes aqui, né, Miguel? <laughs> para já! <laughs> Ai, olha, quem não sabe quem, o que é o Look? Look.com.br é uma plataforma digital, como se fosse a Netflix, uh, que você pode assinar ou alugar. Então, toda quinta-feira, o meu blog dá três filmes para você ver de graça, né? De hoje até domingo. Você vai lá, procura Além da Vida clica em alugar depois você, código do cupom você vai escrever blog do miguel se não entendeu veja miguel é o endereço do meu blog lá tá tudo explicadinho tem um tutorial escrito ali de como você faz para ganhar os filmes Ó, o endereço está aí dá uma print veja miguel já tá lá o post no meu blog segundo filme que estamos oferecendo para assistir até domingo it o original de 1990. Coisa rara. Não tem na Netflix. é sub... Não existe mais locadoras, né? Locadoras acabaram, né, Tiago? Não a tem pessoa... na Netflix. Não existe não mais locadora Netflix, E não passa na televisão. Não passa na televisão. Aí você fala, tô louco para assistir o, o, o It de 1990. O que, que você faz? Entra no look.com.br, procura lá It. Ah, deixa eu dar uma dica. Se você colocar na busca It, vai vir uma porrada de filmes. Vamos trilhões, porque monte de filme tem It, né? It no nome. Então você tem que colocar It, Uma obra-prima do medo ou só Uma obra-prima do medo, ou medo, que é mais fácil de você encontrar, tá? Então esse It de 1990 é o clássico de terror que originou o posterzinho seguinte é O It novo do ano passado. It a coisa que muita gente tinha pedido, né, pra gente pra gente oferecer aqui. De graça para ver no look, então, atendendo a pedidos. E It, a coisa, é a terceira dica e a novidade do look para você ver de hoje até domingo. O Nilson adorou a ideia de poder ver o It de 1990. Ele adorou, queria muito ver esse filme. O Marcelo disse que viu esse It, o anterior, quando ele era pequeno, Não, criança. Então, é hora de rever. É, e o Alan gostou muito da ideia de... It no look, a Simone disse que não gosta de filme de terror. Ah, então, mas então, vai ver o Além da Vida, que não tem nada de terror. Eu é um muito bonito. Tá lá no YouTube. It é um clássico obrigatório, sensacional. O Gustavo, e assisti It a coisa e tô com medo até hoje, misericórdia. <laughs> é. O Gustavo aliás lembrou que a música que toca no filme do Pedro Coelho do Ruge chama Confia em mim. Ah, é a versão tá. em português do original I Promise You. Ah, eu adoro meus meus seguidores porque eles sabem mais do que eu. Nilson, <laughs> excelente Miguel mandou mega bem essa semana no, no Luke, né? Ah, eu achei bem bacana também essa sugestão de, de uh, uh, o Luke tinha sugerido eu já tinha sugerido para o Luke fazia tempo o o, It, o remake, né? E aí quando eles ofereceram o, o, o remake, eu falei ah vamos ver se dá para colocar o original também. Tá então, acho legal essa dobradinha, né? Para vocês poderem comparar mesmo, né? Qual dos dois é melhor? O que, que mudou em um e em outro? Os dois são baseados né, no livro do Stephen King. Então assim acho legal assim ter essa coisa da comparação mesmo, qual dos dois é melhor. Então assistam os dois. Se você já assistiu algum, assiste o outro e volta que a é semana que vem que eu quero saber a tua opinião. Bruno, adorou, vai assistir it, muito bom. Foi, foi a escolha foi a acertada escolha, aqui é, para os nossos A escolha leitores, é perfeita. A, escolha a, perfeita. Escolha, a melhor escolha. A melhor escolha. Puta, você sabe a qual? a melhor Quase que eu errei na melhor. Eu ia falar a escolha é perfeita. Eu digitei a escolha é perfeita. É o filme das cantoras. Não, no filme da. É a Pitch Perfect, não é? Não. não. No filme do, do Link Later. Mas eu escolha... É? A escolha perfeita é o filme da, das cantoras. <laughs> Mas eu tinha escrito. Ah, a sei, eu tinha chamar perfeita. o filme do Linklater? É, aí tá. o Pedro no lá da Veja Rio falou: Miguel, é a escolha perfeita ou é a melhor escolha? Ih, eu falei, quase putz, passou. Eu acho que eu errei, Miguel? quase passou. O Hugo Dourado, <laughs> lembrando que o Witch Original tem umas três horas, então olha. Diversão para o fim de semana inteiro. Sim. Ela, Uau. É porque e é uma eles... minissérie que virou. Que eles eu lembro, também. eu tinha locadora nessa época, a caixinha realmente, como você falou, era uma caixinha dupla, não era duas fitas, era aquela caixinha era aquela dupla. Caixinha que você abria e, e que vinha, que você duas abria, vinha duas fitas. É, é isso aí. O uh, que, que eu ia falar? Mais uma estreia hoje? Mais uma estreia. Olha, essas duas estreias. Bom, essa é um pouquinho melhor. A Odisseia uh, é a vida do Jacques Custou. Uh, eu tenho um certo receio com biografias, eu tenho um certo pé atrás, porque acho que biografias assim dessas personalidades tão magníficas, quanto já já custou, tão precursor, tão pioneiro, né? No mergulho, ele foi o criador do, eles falam aqua no, são são os, os como que chama aquele negócio que põe aqui para mergulhar, esqueci, ele eles falam Aqualung, é o pós-escafandro, é pós que foi criado pelo Jacques Cousteau, e com o Calypso ele faz, fez várias viagens, ele ganhou uma palma de ouro no Festival de Cannes, com um documentário né, também sobre a natureza, então assim, é um precursor. Aí você tem duas horas para contar a história desse cara que viveu 80 anos, acho meio difícil, né, que isso se dê para concentrar num bom roteiro. Então acho que o, o grande problema do filme acho que é isso, assim, é, é pinceladas na vida do Jacques Cousteau. Uh, a parte boa é esse trabalho dele, a parte ruim é que era um marido infiel, era um pai que não dava muita atenção aos filhos, ele tem um grande problema de relacionamento com o filho caçula dele. Então assim, não seja, seja um filme ruim, mas acho um filme um, é um filme frustrante pela curta duração que ele tem, é daquele tipo de filme que eu falo. Daria uma boa minissérie, como um filme de duas horas, acho irregular. Então duas estrelas aí para a Odisseia. O Hugo Dourado achou que é um filme um pouco arrastado, foi o comentário dele. E ele lembrou da caixa também de luxo ali do It de 1990. Vários filmes eu vi nesse formato, Poderoso Chefão, vários vinham na caixa dupla, né? Era Saudade do Babenco, do Brincando, Brincando nos, nos campos, campos do C... Senhor, é, Brincando no Cassino. Ah, sim, Cassino ó. também era nessa caixa. O Sam queria que o Miguel falasse um pouco sobre a série O Mecanismo que vai estar na Netflix. Gente, todo mundo esperando O Mecanismo, né? eu não vi ainda, estreia amanhã na Netflix, O, me... o Mecanismo. Uh, já vi colegas que receberam os episódios antecipadamente. Diz que os dois primeiros episódios são um pouco arrastados, mas depois a série pega. É, já ouvi isso. É eu é, já ouvi dizer esses comentários. Porque teve um pessoal que foi convidado, eu não fui, né? Acho que a Netflix esqueceu de mim, não sei porquê, eu dou tanta coisa da Netflix. Ninguém me convidou para ir lá para o Rio de Janeiro, para fazer a coletiva lá com o, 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 o Celton Mello e o Padilha. Mas depois eu tive o privilégio, né? Não pela Netflix, mas pela Diamond, pela Diamond Films, que está tá lançando o um filme novo do Padilha. Tive o privilégio de fazer uma entrevistinha com ele curtinha no lançamento aí dos Sete Dias do Inteb. Então, Netflix, obrigado, né? né Por ter me convidado aí o Rio de Janeiro. Fica, fica a, a, alfinetadinha Fica alfinetadinha para Netflix, Netflix aí. É. O Bom, mas a lembrou eu... de Titanic, que vinha também naquele modelo de fita dupla. O Marcelo Medeiros lembrou de Malcolm X. Olha, você sabe, um dia eu vou trazer aqui. Eu tenho você uma, vai uma caixa de Deluxe Sério? de VHS. De que filme? Do Titanic. Do Titanic? Eu tenho. Acho Opa. que tem um posterzinho. Vou trazer aqui para mostrar. Elias disse que a Netflix não chamou porque você faz propaganda do Look. Enfim, bastidores aqui. Não, das negociações, olha, não, pera aí, pera... Comerciais não. Pare agora, <laughs> senhor juiz. Não é propaganda. Isso aqui não é propaganda. O Look não paga nada para gente fazer isso. Eu faço pelo prazer de dar três filmes para vocês de graça toda semana. Agora, se vocês acham que é propaganda, a gente para agora. <laughs> olha a gente para agora isso não é propaganda é, é uma um, parceria é. que então, a gente, gente tem a gente com para todo mundo para o look para Netflix para então pra é, NetNow, é né? eu, eu não gosto dessa confusão de propaganda assim propaganda é uma coisa e divulgação é outra assim. exatamente Andréa. assim inve... como eu falo de Netflix estou falando que, que o mecanismo estreia amanhã exatamente Andréa comentou que tem uma invejinha boa de quem teve o privilégio de ir numa locadora com o Miguel dentro dela Miguel teve uma locadora quem foi, atend... Quem foi atendido né, por mim? Né? Imagina, Olha, eu, muito... hoje... eu já tive muito cliente famoso, tá? que era muito famoso mesmo. Se fosse hoje, Miguel o ia... Seixas. Miguel ia recomendar Lá La La Land de Dunkirk para todo mundo. Né? <laughs> Terror. Olha, e o outro filme, gente, que filme perdido é esse? Eu falei que o filme é cego tanto quanto a, perso... a, perso... a protagonista do filme. Por trás dos seus olhos. Não entendi assim. Não entendi qual é desse filme. O diretor é um diretor que teve um bom início de carreira, Mark Foster. Ele fez o, aquele filme A Última Ceia com a, que deu o Oscar para Hayley Berry. Depois ele fez aquele filme do Johnny Depp, que era o Peter Pan. Como chamava, Thiago, Em Busca da Terra do Nunca. Você não gosta? Ah, é bonitinho. Depois ele fez o Quantum of Solace, o filme do 007, depois ele desceu a ladeira, que fez aquele Guerra Mundial Z com Brad Pitt. Ele... Você não gosta, Miguel. Não, ah. não. Depois ele desceu a ladeira e aí ele ressurge com esse por trás dos seus olhos que é um drama de uma mulher que é a Blake Lively que é linda, né? Casada com Jason Clarke, só cega mesmo para casar com Jason Clarke. Porque... Ah, ela é tão bonita. A Blake Lively é a mulher do Ryan Reynolds, né? Se ela não fosse cega, ela teria trocado o Ryan Reynolds, pelo, o Jason Clark, pelo Ryan, pelo Ryan Reynolds. Bom, enfim. Uh, é, eles moram na Tailândia e tem aquele filme assim: é uma coprodução com a Tailândia, então tem que ter alguma desculpa para eles morarem em Bangkok, né? E aí ela é cega e tem uma cirurgia lá que ela pode recuperar. Ela não é cega, não. Ela, tem um, ela, ela teve um acidente. De carro, os pais dela, dela, dela morreram e ela ficou com a visão assim, prejudicada. Ela enxerga só vultos. E tem uma operação que ela vai fazer para recuperar uh, a visão. E o marido, de... ah olha gente, você pensa que o filme é um suspense, depois é uma crise conjugal dos dois. Aí termina e você fala, e aí, né? <laughs> e daí? Olha, uma estrela para se por trás dos seus olhos. O Ângelo ele disse que o filme é daqueles romances água com açúcar que tentam ser um thriller, mas levado de maneira tão absurda que é difícil se envolver com a história. Nossa, não dá para se envolver porque você não e sabe onde quer que ele chegar. terminou. Aliás, com um comentário que misturou astrologia e cinema, tá. eu mesmo não estou entendendo. Tem que ser muito pisciano. Pra... como assim, Miguel? Para entrar no filme você tem que ser pisciano para gostar do filme? Não? Talvez pisciano... pisciano por, é por, ser, por ciano, tem uma... uma a Andrea Modesto, a astróloga, ela é pisciana. Os piscianos têm uma, uma... Talvez uma visão de mundo um pouco diferente, assim. Tem uma coisa mais sensitiva, digamos. E eles vão gostar do filme? De gostar? Não, é. É, não sei, assim... Eu, eu, o eu, Nilson eu, diz eu, que eu... piscianos são sentimentais. Enfim. Não, a a Maria mais... Helena diz que, Miguel, hoje você está uma cobra... É... Não, eu queria saber quem gosta desse ator Jason Clark. Aliás, o terceiro filme. O Marcelo do... perguntou se o Jason é feio porque ele nem lembra da cara dele. Então, o Jason Clark, ele estava em dois filmes recentemente. É o terceiro filme que eu vejo com o Jason Clark em menos de três meses. Ele estava no Mudbound, era o irmão mais velho do Mudbound. E depois ele teve aonde, Thiago? Ele teve num outro filme agora recentemente também. Não vou me lembrar. Me ajudem, Hugo Dourado, me ajude. Qual foi o outro? Acho filme? que quase ninguém conhece, na verdade. Sabe quem é? Assim, não, não ligou o nome à pessoa. É pena que o cartaz só dá para ver o rosto da Blake Lively. Mas o Jason Clark é ele é um ator que teve recentemente. Ele teve no Mudbound, que eu me lembro bem. Só, vamos pedir uma foto do Jason Clark? Brincadeira, gente, não temos. Se a gente tivesse, no, é, é a só gente tivesse no, no Morning é, Show, entrem no Google e digitem Jason Clark. O Ângelo Cordeiro diz que Pisciano é sonhador e sensitivo. Isso, talvez sensitivo, não se falei. É. Talvez se envolva mais com a história, já que ela é tão viajante assim. E ele é, diz que Jason ele... Clark já é ruim e não ajuda. Tá é. na Mansão Winchester, que é horrível. Isso, ele tá na Isso, é, ele é o psiquiatra da, da Mansão Winchester, é. é isso aí, é. Três leitores também Obrigado, obrigado, obrigado. A Ana Porto lá no, no YouTube também lembrou, a isso, Tabata lembrou é. também. Obrigado, ele tá na gente, casa da isso. Sobre a polêmica do Luke, muita gente aqui pedindo para que continue o Luke, pelo amor de Deus. Para não com o Luke, Miguel, nós gostamos muito, a Carlinha. O Washington diz que a gente que deve fazer a propaganda ou compartilhar essa. A dupla, Miguel e Tiago. É, não, é correta também. e ética. E o legal é que ele colocou Miguel e Thiago com o um E comercial, tipo parece uma, uma dupla sertaneja. uma Miguel e Tiago. Legal. Olha, já tem Taem, já tem existe Taem e Tiago. Já tem Taem ta e Thiago. Ta já. Já ta tira a <laughs> traz o Miguel e fechou a dupla, né? Uh, acabou? Acabou! Capa. Olha, só para falar que eu não vi Círculo de Fogo, que talvez seja a maior estreia ao lado aí de Pedro Coelho, talvez seja a maior estreia, talvez não, é a maior estreia da semana ao lado de Pedro Coelho, mas a sessão foi ontem, era meu fechamento. acho um absurdo a distribuidora fazer a sessão um dia antes do filme estrear, mas diz que a é diretriz aí é enorme do, do do estúdio. Então a sessão para a imprensa foi ontem, quarta-feira de manhã, e eu estava escrevendo a revista não podia ir na venda sessão. E para falar a verdade, eu não sou grande fã do primeiro, mas eu viria também de qualquer jeito, mas eu ouvi dizer que é um Transformers, né? Falaram aí no Instagram, que é um Transformers para criança. É, Miguel, dá uma Pala. última dica aqui para os nossos leitores. A gente está com transmissão simultânea no YouTube da Veja São Paulo. Hum. Não tem delay, na semana passada teve, hoje não tem. E a gente até entrou um pouquinho, segundos antes lá no, no YouTube, então agora na hora do ingresso, eu sugiro que vocês deem um pulinho lá no YouTube, nem que seja para conhecer nossa. Página, inscrevam-se, marquem o sininho para receber atualizações, porque aí sempre que começar um live do Miguel vocês vão saber que ele está no ar. Na nossa página também temos outros lives. Amanhã teremos um teste de ovos de Páscoa. O terceiro? Terceiro e vai ser na hora do almoço, meio dia. E... Meio dia e trinta. Qual que são os ovos de amanhã? Ovos de colher. Ah, amanhã ovos de colher. Já teve ovos? ma Ovos ovos ostentação ovos ostentação ah, gente. ovos para criança Aliás, e amanhã lá no YouTube nosso tem os vídeos desses testes de ovos de Páscoa para criança e ovos ostentação tá tudo lá aí você pode escolher direitinho qual que você vai comprar para Páscoa vamos ao ranking aos ingressos vamos aos ingressos vamos então? aos ingressos então uh, Pedro Coelho 50 pares de ingressos para São Paulo e Grande São Paulo tá só dois ingressos por pessoa por e por endereço se você já ganhou ingresso lá no Instagram do filme Madame, por favor, não participe aqui de Pedro Coelho neste endereço na tela agora. Abr.ai/barra três. sem assento, tá? Três sem assento, porque, Miguel? Porque Pedro Coelho tem três irmãs. Ah, olha, isso foi foi fundo, hein, Miguel? Ingresso para o Pedro Coelho, quem conseguir, avisem aqui para gente. Se esgotar, também avisem. Enquanto isso, o Arthur Rezende perguntou se você já viu o filme do José Padilha, Sete Dias em, em Tebe. Aliás, eu quero falar que eu, que eu gostaria muito que, a, que o Funko lançasse o Funko do, do Peter Rabbit, do Pedro Coelho, porque eu vou comprar. Arthur Rezende, vi. Eu vi na mesma semana que eu vi Sete, Sete Dias em Entebbe, eu vi também jogador número um. Que é o filme do Spielberg, que sai semana que vem. Uh, saí de Sete Dias no Entebbe com uma certa sensação de frustração. Esperava um filme muito mais eletrizante, muito mais dinâmico, principalmente, vim, principalmente vindo de quem vem, né o diretor de Tropa de Elite. Então eu fiquei um pouco pena, decepcionado com Sete Dias do assim, Entebbe. Ao contrário de jogador número um, que. Uh, esperava um Spielberg cansado e vi um Spielberg com o fôlego de um jovem de 20 anos. Então, temos a estreia da semana que vem de Jogador Número 1, que é o um filme novo do Spielberg, que é muito legal, principalmente para quem gosta de cinema, dos anos 80 em especial, tem referências algumas magníficas assim. Oh, muita gente conseguindo é, ingressos no YouTube e no Facebook. É, o Fabrício está tá esgotado. O Diel conseguiu. Tá. É, Alan conseguiu também. Enfim, Gabriel conseguiu. A Simone conseguiu lá no YouTube. A Tabata conseguiu lá no YouTube também. A Beatriz também. Enfim, todo mundo conseguindo. Amanhã temos o teste de ovo de Páscoa, como eu estava falando. E a Adriana comentou que ela acha que é, Ela não, não acha tão interessante essas tradições de ovos recheados, porque ela, ela deve ficar com muita vontade de ir lá e comprar todos eles. Ela troca todos os ovos suíços, ela mora na Suíça, por um que eu vi de pudim de leite. Então, é, só avisando um ovo que teremos esse Ah, ovo. vai ter ovo de pudim, teremos pudim de leite? ovo de pudim de leite de, amanhã. é meio-dia... meio de e trinta. Meio-dia e meio trinta... Teste do ovo de Páscoa de colher e vai ter o de, do, de doce de leite, não, de pudim de leite, que é da dona Deola, não é? Sim, é esse. É, o o, o Ângelo disse que jogador número um é eletrizante, saída em êxtase da sessão. É, é muito legal. legal. Vamos ao ranking, eu falei então? Pra você. Que... Ranking com novidade, né? Novidade aí, vamos ver qual das novidades é. Primeiro lugar ainda, três anúncios para um crime. Segundo lugar, Eutônia. Eutônia. Terceiro lugar, a Forma da Água. Quarto lugar, olha, não perca esse filme bonitinho, simpático, tão especial que é Projeto Flórida. Em quinto lugar, Trama Fantasma. E em sexto lugar, a estreia de hoje. Aí, Pedro Coelho entrando aí na sexta posição. Em sétimo lugar, o filme argentino, uma espécie de família. Em outro, oitavo lugar, o drama libanês, né? o, o insulto. Em nono lugar, filme que estreou semana passada, Em Pedaços, e em décimo lugar, como eu já disse, meu Guilt Pleasure do ano, O Passageiro, com o Liam Neeson. Legal. O Sam, aliás, lembrou, Miguel, você sabia que tem ovo de páscoa de sushi? Você viu ovo de páscoa de sushi? É a coisa mais nojenta do ano. Mas é chocolate? É horrível. É chocolate com Não sushi? Não sei se é chocolate, é um sushi ali, grande, no formato de um ovo. Péssimo, né? Então acompanhe se você gosta de Ovo de Páscoa amanhã, meio de trinta, aqui no YouTube da Veja São Paulo e no Facebook da Veja São Paulo. Participem do papo. É legal porque tem bate-papo no Facebook, tem bate-papo no YouTube, são bate-papos simultâneos. Tô, tem gente participando dos dois ao mesmo tempo. É eu estou tentando imaginar o que é o um ovo de páscoa. Eu vou te mostrar depois, Miguel. Eu vou te mostrar depois. A gente sobe a imagem aqui. Não, pelo amor de Deus. O é, Sam lembra que não é chocolate, é só sushi. Não tem chocolate, é só sushi. É isso. Olha, redes sociais, Miguel Barbieri, JR, jornalista, no Facebook, é minha página verificada. Miguel Barbieri no Instagram e Miguel Barbieri, JR, no, no YouTube. Se você está aí no YouTube, vai lá também, coloca o sininho lá, curte a minha, a minha página, tem pouquíssimas pessoas que curtem, porque eu não coloco muita coisa, mas tem os meus vídeos que eu fiz lá com entrevistas que estão bem legais. É isso, Thiago? É isso. Até semana que vem. A gente volta. Tchau, tchau. Tchau.